Se está procurando comida, vai ter que esperar e pegar sua ração, como todos. Não é por isso que eu tô aqui. Eu sou o Crane. Sou um runner. Tem alguma coisa que eu deva procurar por aí? Estamos em falta de tudo. Comida, água, remédios. Você não espera que a cidade velha seja mais pobre do que as favelas. Mas é, tenho que admitir. Isso me fez pensar sobre os rumores a respeito de um grande depósito escondido em algum lugar da cidade. Pena que a única pessoa que saberia se é verdade é Tabit Erdal. Mas você não vai conseguir nada com ele. Onde eu o encontro? Pela cidade. Ele não é perigoso, ele é só... difícil. Ele é o antigo secretário da cidade, e ele pode ser extremamente burocrático com relação a essas coisas. Tente não matá-lo, mas se você tiver que matá-lo, eu vou entender perfeitamente. Sim, o que é? Você é o Sr. Tabit Erdal, o secretário da cidade? Este era o meu título. Antes de toda a autoridade da cidade ser dissolvida pelas GRE e pelo governo federal. Meu título não existe mais. E além disso, não sou mais requisitado ou permitido para prover qualquer serviço a você ou a qualquer um. Então, adeus. Não tão rápido, Sr. Erdal. A ordem de dissolução requer que todos os oficiais locais estejam a serviço da GRE e da autoridade provisória, conforme necessário. Você está com a GRE? Estou procurando informações sobre uma grande carga de suprimentos escondida em algum lugar na cidade. Você quer dizer o bunker? Bem, caso você queira tomar posse dele, você precisa apresentar um formulário 201 de necessidades da agência, um formulário JP401 de detalhes das operações, também um formulário 606 de autoridade especial compulsória e um formulário 302B de declaração de funções emergenciais. Este último tem um prazo de validação de 3 dias na melhor das circunstâncias, o que não é o caso no momento. Eu preciso disso agora. Então sugiro que você empregue o método tradicional de aceleração de processos governamentais. Que seria? Suborno, é claro. Eu preciso do carimbo de posse oficial chancela do prefeito. O prefeito foi visto pela última vez no hotel. Encontre seu quarto e você deverá achar o selo.
maravilha! Prometo abusar dessa chancela com toda a pompa de minha nobre corrupção, que é considerável. Me fala sobre a carga de suprimentos. Era uma precaução necessária. A Cidade Velha detém uma classe de cidadãos muito ricos. Eles sabiam que os subúrbios iriam exaurir seus parcos recursos e os pobres miseráveis iriam nos invadir, como uma nuvem de gafanhotos. Então você lacrou suprimentos. O bunker fica abaixo da prefeitura. Posso monitorar seu progresso através da frequência de serviços da cidade. Me chame pelo rádio se você precisar de alguma papelada do escritório do prefeito. Eu vou preparar as resmas. Oh!
Tabit, tá me ouvindo? Se você estiver na prefeitura, poderia pegar algumas estacionárias das câmaras do presidente do Conselho Municipal? Onde está o cartão de acesso pro bunker? O cartão de acesso? Claro! Graças a uma série de eventos trágicos, a cadeia de custódia deste cartão mudou frequentemente. Mas acredito que finalmente parou nas mãos do capitão de polícia, Halim. É de quem você precisa pegar. Por que ele mesmo não abriu o bunker? Infelizmente, o capitão Halim não possui mais interesse em coisas materiais. Ele frequentemente cambaleia próximo à rua K com vários outros ex-policiais. Talvez ele ainda possua um vago senso da sua irmandade. Obrigado, Capitão Halim. Por ordem do prefeito, todo o conteúdo do bunker pertence agora a mim. Fique longe dele, ladrão. Fique longe dele, ladrão.
Sam, aqui é Crane. Estou num bunker de suprimentos sob a prefeitura. Eu acho que ganhamos na loteria. São ótimas notícias, Crane. Obrigado. Você realmente conseguiu a ajuda do Tabit? Sim, mas eu tive que matá-lo no fim das contas. Entendo perfeitamente.